Fala, galera, chegamos na coordenada, esse tal desafio. Item necessário, fragmento de veia dracônica. Tá pedindo esse item, galera. Bom, galera, eu olhei o site, tem uma outra coordenada que a gente tem que ir, tá? Ó, ele fica aqui em cima, nessa coordenada aqui, ó, que eu vou passar pra vocês. Ele fica pra cá, ó. É 154 de 639. Aí cava o item. Pegamos o título, juntos e separados, galera. O título. Deixa o seu gostei no vídeo, galera. E é nóis, valeu.